Fala galera, estamos aqui mais uma vez no Jurassic Evolution 2 para uma épica batalha de carnívoros, mais uma que a gente irá realizar aqui. De repente, com este novo habitat, a batalha seja diferente e a gente possa também verificar batalhas de menor escala, já que não tem nem grama aqui nesse local, então os pequenos carnívoros terão uma leve dificuldade para se esconder. O que é perfeito para nós, mas ruim para eles. Mas sem enrolação, já comente aí qual você acha que irá vencer, lembrando que são todos os carnívoros do Jurassic Evolution. Deixa aí nos comentários e bora pro vídeo. Beleza, já vou começar então liberando todos aqui. Dessa vez eu vou começar pelo outro lado. E é aí que vença o melhor. Pronto, dinossauros liberados. E enquanto não estamos tendo nenhuma batalha, eles estão apenas chegando aqui. Eu quero avisar vocês que ninguém tem modificação, beleza? No máximo ali, um é mais agressivo que o outro, mas nada demais. E também eu quero que vocês comentem aí no finalzinho quais dos três últimos dinossauros merece o primeiro lugar, assim como a gente fez com o anterior, ok? E já temos aqui o giganotossauro de Dominion observando. Na verdade, ele deitou agora, né? O cara mó folgado, velho. Preguiça. Mas já temos aqui o espinossauro ameaçando o carnotauro. O espino e o carno que ficaram até o final, no último vídeo, na última batalha. E olha só, o carno já chamou na chincha. Eita nossa! Giganotossauro versus carnotauro. O gigão aqui já querendo lutar contra um dos vencedores da última partida. Deu ali o ataque. Lá no fundo a gente tem Baryonyx versus Ceratossauro. Mas aqui tivemos um ataque do carnotauro, que revidou. Tá com 86 e 65. 31. Eita! Caraca, e aqui a gente já tem o clássico de Tiranossauro versus Espinossauro. Já deu ali um ataque, 85%. Botou pra correr lá o Carnotauro. Aqui se atacaram, 30... Nossa! 34%? Nossa, quase que a gente teve um replay aqui de Jurassic Park 3. Agora ele vai descansar, provavelmente. Deitou ali, 76, recuperando. E aqui o Tiranossauro, 32. Já tivemos uma perda aqui, Herrerasauro caiu. Vamos ver meio que por cima. Opa, uma batalha ali no fundo? Não, só se encararam. Ó, tá correndo aqui. Opa, Dimetrodon versus Velociraptor. Ó, saltou e eliminou. Caiu já o Dimetrodon. Curiosidade, o Dimetrodon tinha chegado perto do final também, assim como o Espino. Legal! Aqui a gente já teve algumas derrotas. Monolofossauro, Deinônico. Não, o Australovinator só tá deitado ali. É, galera, as batalhas insanas já estão aqui, ó, ocorrendo sinistramente. Ó, e o Tiranos vai deitar. O Megalossauro tá seguindo ele ali. Aqui tivemos... Quem que caiu? Metracantossauro caiu pro Espinossauro. E batalha... Ou não? Não, só se encararam mesmo. Aqui o Giga tá procurando um local pra ficar. Opa! Olha só que batalha de pequenos! Eita, Trodon versus o nosso pequeno... Nossa, quase caiu. Nossa, achei que ia cair agora o Proceratossauro. Mas não, ele tá bem até. 79 e 19. E acabou aqui. E para esse lado nós temos Megalossauro versus o Espinossauro, que tá machucado? Não, 97%. Lá no fundo a gente tem Acro versus Ceratossauro. É, o Ceratossauro. Aqui deu mais um ataque, 26%. 85%, vai cair? Não, deu outro ataque, 73%. Caraca, tá resistindo bem ali o Espinossauro, que botou pra correr mais um dinossauro. Aqui nós temos o Tiranossauro versus o Majungatolo. E morreu. E aqui, pelo que parece, Ceratossauro eliminado. O Acro. E olha só, o Australovinator de longe aqui, deitadinho. Esperto ele. Beleza, tudo certo aqui por enquanto. Ainda temos bastante competidores. Claro que a metade já se foi.
Mas ainda tem bastante. E mais uma batalha aqui ocorrendo, Carnotauro versus Baryonyx. Deu um ataque aqui o Baryonyx agora. Eita, perigoso. Temos uma batalha lá de Sucumimus e Giganotossauro. Aqui vai acabar? Não. 84 e 3%. Sobreviveu o Carnotauro com 3%. Beleza. Aqui o Giga tá observando o Sucumimus. Talvez aqui ele dê um ataque e realmente... 58% e 100%. Eu acho que o Giga vai chegar no final. Infelizmente o Tiranossauro acabou não chegando, né? Eu acho que ele batalhou demais e aí se foi. E aqui nós temos... Dilo versus quem? Nossa! Versus o Criolofossauro e já caiu. Aqui o Yutiranus acabou falecendo pro Karcha. Lembrando que a gente não vai conseguir observar todas as batalhas, né? Infelizmente. Então a gente vai tentar pegar algumas aqui. E o Carnotauro vai cair. Deu um grito. Caiu. Nossa! Coitado, velho. Se foi. Nem conseguiu chegar no final. Ó. Aqui tá todo mundo caído ainda. Temos uma batalha ocorrendo aqui no meio da fumaça. Eita, nossa, pegou. Também, né, ele deu um ataque surpresa. O Australovinator nem enxergou. Fumaça aqui atrapalhou porque a nossa equipe tá chegando aqui para retirar os competidores que caíram. O Troodon aqui chamou o Pyroraptor para lutar, mas não resistiu. Provavelmente o Troodon ainda estava ferido devido à sua última batalha contra o Proceratossauro. Que, aliás, onde é que ele tá? Ele caiu? Vou procurar ele aqui. Eu acho que ele caiu, né, galera? Ou tá por aí ainda? Ah, não. Ele tá vivo aqui, ó. Tá com sangramento. Nossa, ele tá recuperando, ó. Tá com 49%. Acho que ele sobrevive. Devido à batalha contra o Troodon, né? Olha só, o Espinossauro deu uma mordida. E aqui a gente vai ter mais uma batalha também. O Bertossauro, que caiu ali pro Giga. Já era. Giga eliminou mais um. Agora o Espinossauro contra o Karcha. Batalha lendária. E o Espinossauro saiu vitorioso. Majunga Tolo chamou o Alossauro aqui pro fight. E o Majunga tá com 100%. Ali atrás a gente tem Espinossauro e Giga. Mas espera aí que a gente tem que ver aqui o que vai acontecer. 17%. Ó, nem lutaram ali no fundo. É, vai cair o Alossauro. Se fosse o Killer, provavelmente teria saído vitorioso. É verdade. Ih, rapaz, o Espinossauro com 87% vai lutar aqui. Nossa, mas deu uma mordida, deixou com 51%. Beleza, retiro o que eu falei. Acabei subestimando. Nossa, 2%, deu dois ataques seguidos. Eu acho que vai cair. Talvez ele nem resista. Lá no fundo a gente tem Baryonyx versus Karcha. E aqui ele vai embora? Vai. Será que ele vai... Tá recuperando. Parece Carnotauro. Mas se lutar agora ele cai. Ó, o Baryonyx aqui tá com 75 e 66. Tá indo bem até. 49%, dá pra ele atacar e sair. Vamos ver. Tá com 66 ainda. Tá. 49. E agora o Bary pode sair. Tchau. E aqui... Nossa, eu nem vi. Pyroraptor faleceu aqui, ó. Deixa eu ver aqui do outro lado. O Troodon ainda tá aqui. E aqui a gente tem a batalha... Ih, vai cair o Acro. O Megalodon tá com 100%. Será? Ó, 89. É, eu tô sentindo que ele vai cair. Tá muito machucado já. Ó, o Mega vai dar ali. Deu mordida. 11%. Se ele der outro ataque, acabou. Tem a possibilidade do Acro revidar e ele fugir. Ó, revidou. O Mega vai fugir? Não, botou pra correr ali o Acro. Teve sorte. O Giganotossauro chamou aquele que tava machucado e já era, caiu. É, ninguém mandou lutar. Mas agora tá bem mais apertado o local. Então a arena acaba tendo bastante confronto. E falando nisso, já temos outro confronto aqui. Criolofossauro... derrotou o Velo com uma mordida. Já caiu. Caraca. Aqui a gente tem mais uma. Tomou ali 35%. Aqui tá com 100%. Tá ferido, mas recuperado. Deu ali mais uma mordida. 35%. Caiu. Já era. Três se foram aqui direto. E novamente temos uma batalha aqui do Espinossauro versus Giga. E atrás ali a gente tem
Acrocanto versus Mega, que tava machucado e agora ele tá com 2%. E eles param, nem brigaram aqui os dois. Ih, rapaz. 44, vai cair o Mega. Ou vai fugir, vai fugir. 1%, ah, ele vai cair, galera. É, ele vai cair. Ele tava com 2 e foi pra 1 e agora 0. Caiu aí o Megalossauro devido ao ferimento. Se foi o menino. Vamos ver aqui, ó. Caiu lá, beleza. Majunga tá indo pra lá agora. Será que o Majunga vai vencer? O único médio que sobrou. Ih, chamou aqui pro duelo. X1 aqui, ó. 94%. E aqui 100%. Ó, 73%. Acho que ele vai atacar mais uma vez. Vamos ver. 94% ou não. Não atacou. Quem atacou foi o Majunga. Revidando. 76%. E 73%. Por enquanto, o caixa tá com uma vantagem. 47, 76. Ih, rapaz. E agora, Majunga, o que que tu vai fazer? Tchau. Olha, só os dois gritando aqui um pro outro. 64. E o Giga tá com 100%. Ih, rapaz, não lutou. Mas estão aqui, os 5 estão em pé agora. Procurando seu oponente, o Majunga ainda tá recuperando e vai cair provavelmente pro Espino. É, vai cair. Nem tem o que fazer. Deu mordida, caiu. Já era. E aqui? Não, aqui não tem. Agora só tem esses 4. Os 4 grandões. Quem será o último a cair? Opa! Gigão aqui chamou e o caixa vai cair. Caiu. Já era. Acabou. E ficamos por aqui então. Com estes 3 colocados, baseado no que vocês viram aqui nessa Batalha Jurássica, eu quero que vocês comentem quem merece o primeiro lugar. Deixe aí nos comentários e também fale se você acertou ou não. Comente aí. E valeu a todos, muito obrigado, até mais e tchau. Lembrando que tá tudo aí na descrição, caso você queira ser membro do canal, ou apenas também caso você queira entrar no site oficial, lá tem tirinha, tem a nossa loja também, tá tudo aí. Valeu! Fui!